Fala galera da Game Vício, fala galera do YouTube, tô aí pra trazer pra vocês aí, e galerinha do PC Gamers aí do Facebook, tô aí pra trazer pra vocês mais um gameplay lançamento aí, hoje aí do jogo Child of Light, né, criança da luz, né, ou criança que tem luz e tal. O jogo é produzido pela Ubisoft Montreal e distribuído pela Ubisoft, né, mesmo produtor e a mesma engine do jogo Rayman Legends e Rayman Origins, né. Jogo aí que foi lançado ano passado e tem um gráfico bem bonito com um cenário bem bacana, bem diversificado e colorido. Vou mostrar as configurações gráficas aqui para vocês do jogo, que só apresenta só resolução Full HD, não tem anti-filtro nem nada, anti-alias nem nada, e o Flight Simulation também, que fica habilitado também. O jogo, vou contar um new game aqui para vocês, vou contar um pouco da história do jogo. O jogo se passa com uma personagem chamada Aurora, né? Ela é filha de um duque que mora na Áustria e ela é adormecida e sequestrada de seu quarto, né? A Rainha Negra, que é a personagem maléfica do jogo, ela rouba as constelações e lua e sol do planeta dela, né? E leva pro planeta chamado Lemúria, né? Pro mundo chamado Lemúria. Então, o jogo se passa em torno dessa personagem chamada Aurora, que, como eu disse anteriormente, é filha de um duque, e que foi nomeada princesa aí também, né? Na época. Outra coisa importante também é que o jogo tem um modo cooperativo multiplayer, que você pode estar jogando aí com o Vagalume, né, que ele vai aparecer também durante o jogo. O Vagalume ajuda ela em várias práticas durante o single play aí, né, que é refletir na cara dos inimigos, né, pra ela tá podendo passar aí, né. Então você consegue jogar controlando tanto o Vagalume quanto a personagem Aurora. O jogo é um jogo de estilo RPG, traz aí Health Power, né, que é o Life, na verdade é o poder de vida dela, e o Mana Power, né, que é o poder de mágica, de magia. Então no decorrer do tempo você vai pegando porções, vai pegando, aumentando as skills, né, que são as habilidades da personagem, como velocidade, armadura, espada. Então você vai aumentando aí, vai ganhando XP, que é o XP, né, que é a experiência, pra tá aumentando essas pontuações e tá adquirindo novas habilidades e ferramentas aí pra tá avançando no jogo, beleza? Lembrando mais uma vez, o jogo é feito em cima da plataforma UbiArt Framework, que é a mesma engine que é feita o Rayman Legends e Rayman Origins, né? O jogo tem um gráfico bem bacana e o estilo de batalha lembra bastante o estilo de jogo do Final Fantasy, né? Só que é na horizontal e não na vertical, como era o Final Fantasy. E o jogo Grandia, que é um jogo aí clássico aí, que quem jogou nos consoles antigos aí, beleza? O jogo é feito em DirectX 9, assim como Rayman Legends e Rayman Origins, né, que é a mesma engine. Vamos aí pro gameplay, vou adiantar logo aqui pra vocês chegar onde eu tava, né, que já comecei a jogar o jogo. Tentar chegar o mais rápido possível lá pra gente poder pegar uma batalha. O jogo foi lançado aí hoje, tá disponível aí pra download, tem um tamanho de 2,4 GB e descompactado e instalado chega a 4,5 GB, beleza? Esse começo é, como todos os jogos, é bem tutorial, né? Jogo bem tutorial. E o jogo recebeu várias críticas boas, né? O jogo recebeu 90 aí do Metacritic aí pra PS4. Como um jogo inovador e tudo mais. O cenário dele é bem bonito, o gráfico é bem cartunado, bem desenhado mesmo. E tem uma ambientação e uma trilha sonora muito boa também. Quem jogava RPG das antigas aí lembra como é que funcionava as trilhas sonoras, né? Era bastante áudio de piano, áudio de violino e tal. Esse é o Vagalume que eu falei pra vocês, né? O Firefly, o Vagalume. Ele auxilia ela bastante aí em várias partes do jogo. Eu controlo ele, ó, vocês podem ver, eu tô controlando ele.
embaixo tem uma poção que eu já peguei já ela, escondida aqui. É um tônico. É, se você não guiar o Firefly ou o Vagalume, né, ele chega a certo ponto quando a tela encosta nele, né, o final da tela, ele volta pra continuar andando com você, né? Então você não precisa ficar controlando ele o tempo todo. Isso aqui são brilhos, né, que você consegue pegar, são luminosidades pra deixar ele mais forte, que auxilia também em algumas partes do jogo, já vou mostrar pra vocês. Vou precisar abrir algumas coisas aqui, e além disso ainda enche o life dela também, né? Essa parte mesmo que eu vou utilizá-lo, né? Então aqui tem algumas bolas ali, né, com alguns símbolos dentro, e eu tenho que refleti-los de acordo com a ordem correta ali para poder abrir a porta. Iluminar primeiro esse, é no meio. Pegar aqui para alimentar ele, que o life ele acabou, né, de luminosidade. Deixei mais rápido aqui. Vamos lá. O último. Pra cá. Aqui a gente vai encontrar a espada, né, dela, primeiro o armamento dela. Como eu disse pra vocês, aqui tem parries, né, que aqui você vê o como é que tá o nível de defesa, o nível de magia dela, né. E aqui tem as skills, né, que são as habilidades que você vai aumentando aí no decorrer do jogo, né. Você vai dando upgrade no defense, no MP, que é o de magia e tal tal. Aí você vai ganhando botas e tudo mais, aumentando o nível de força e de habilidades dela, né? Beleza? Aí tem o inventário dela, que você vai adquirindo essas poções, esse tipo de coisa, né? Pra você aumentar, dependendo se você estiver morrendo, se você quiser aumentar o seu life, seu health power, né? E o seu magic power ou mana power também, beleza? O jogo eu não tenho certeza se vai sair com legendas em português, pois essa versão que eu baixei é versão em inglês, né? Então, não sei dizer pra vocês se vai ter uma versão em português. Provavelmente deve ter uma versão legendada aí, né? Jogos, 90% dos jogos estão saindo todos com legenda. O estilo de batalha é esse, né? Que vocês vão ver agora. Eu vou iluminar aqui, né, pra eu poder ter. Você pode ver que estou iluminando o rosto do monstro ali pra eu poder ter a chance de atacar primeiro. Então quem chega naquele final ali no cast, deixa eu iluminar aqui pra ver se eu consigo atrasá-lo. Ah, não consegui. Quem chega ali no nível cast ali primeiro, consegue atacar primeiro, né? Flee é pra mim fugir, mas como é a primeira batalha do jogo, não tem como fugir, né? Então, dois ataques eu acredito que eu mato ele aí. E eu vou ganhar um XP aí, ganhei 50 pontos de XP. O jogo tem um estilo bom, que não é aquele estilo que toda hora que você anda, você encontra um monstro e você luta se você quiser. Igual aqui mesmo, ó, eu posso simplesmente iluminar aqui o rosto dele, ó. Passar direto, desapercebido. Então, isso facilita pra não ter que ficar enfrentando toda hora, ter um ataque de monstro e tal. E aí acaba se tornando chato, né? Eu joguei mais ou menos até aqui pra conhecer os comandos do jogo. A partir daqui eu não joguei mais, então
que aconteceu pra mim agora que é novidade. Então, galera, mais um gameplay pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários e dúvidas aí no canal. Sugestões, críticas também serão bem-vindas. E quem não é inscrito, se inscreva no canal aí e deixe seu like pra poder estar ajudando a gente a divulgar mais o canal aí, beleza? Não tem nada aqui não. Vambora. Beleza, galera? Mais um gameplay pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Abração, fui e até mais.